Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Quem começa o dia orando, terminará o dia agradecendo. Eu gostaria que com muita fé você repetisse assim comigo: pois ele me livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Repita comigo assim também: caiam 1.000 ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Hoje nós estaremos em 7 minutos de oração. Estaremos orando o Salmo 91. A nossa oração hoje irá durar 7 minutos. 7 é um número profético consagrado por Deus. Eu costumo dizer que no mundo espiritual, datas, números, horários têm uma força muito grande. E hoje serão 7 minutos de oração, e eu creio que dentro desses 7 minutos, um grande reboliço de Deus há de acontecer sobre você, sobre a sua casa, sobre a tua família. Hoje, todo medo, tudo aquilo que não te pertence, toda seta de medo que o inimigo tentou lançar ou até mesmo lançou contra a tua vida, vai perder a força, será esmagado, cairá por terra. Você crê, toma posse, deixa o seu pedido de oração aí, um breve pedido de oração no comentário, para ficar registrado nessa oração que eu irei fazer por você agora, tá bom? Você que está aqui pela primeira vez, saiba que não é à toa coincidência, obra do acaso. Existe um propósito para isso. Existe um medo que, se não for repreendido, ele vai ganhar força na sua vida e vai dar brecha ao inimigo. Por isso que Deus trouxe você aqui. A oração de hoje é específica para o Senhor repreender todos os medos, tudo aquilo que não é de Deus. Eu até estava lendo aqui ontem que a própria palavra de Deus diz que o medo que nós temos acaba vindo sobre nós. Então, que Deus venha repreender todo o medo da tua vida. Você que está pela primeira vez, está vendo aqui abaixo, aqui, você verá a palavra inscrever-se. Quando você clicar na palavra inscrever-se, o próprio YouTube, ele irá escrever o seu nome nesse canal que é uma corrente de oração. Amém? Uma vez o seu nome escrito, sempre que eu entrar aqui para orar, ele será apresentado a Deus. E você verá que a oração só irá te abençoar, só irá trazer coisas boas para a sua vida, tá bom? Então clique aqui na palavra inscrever-se. Gratuito, você não paga nada, tá certo? Eu peço também a todas as minhas ovelhas que cliquem aqui, ó, no símbolo do gostei. Isso é uma mensagem que você manda para o YouTube, que aquilo que eu falo aqui não é ruim, não é desrespeitoso. Então ele faz com que outras pessoas conheçam esse canal. Você que está entrando pela primeira vez, quem já estava aqui ontem, quem participa sempre, ouviu eu dizendo para preparar uma folha de papel, uma folha de papel, onde nessa folha de papel você iria escrever tudo aquilo que para você representa um medo de perder, um medo de ficar doente, um medo de perder alguém da tua família, enfim, o que representa um medo. Porque o medo é uma das piores armas que o inimigo usa contra o ser humano. Então, eu pedi para você escrever, mas você que está aqui pela primeira vez não sabia. Então você pega uma folha de papel, eu vou orar, deixa a folha de papel em branco sendo consagrada. Terminando a oração, você vai escrever tudo aquilo que representa um medo. E depois que você escrever, você irá fazer o que iremos fazer aqui na oração. Você irá esmagar. Depois de esmagar, você vai deixar cair no chão e depois lançar no lixo. Todo medo da tua vida foi esmagado e caiu por terra. Eu estava ensinando aqui que a Bíblia, do primeiro livro ao último livro, está escrito 366 vezes a palavra não tenha medo. Medo é uma arma, sabe, que o inimigo usa para destruir a vida de muita gente. Observe, tudo que a pessoa tem medo que aconteça, acabará acontecendo com ela. Então que Deus venha repreender todo o medo do teu coração. Amém? Antes de orar o Salmo 91 e fazer o ato profético, eu quero ouvir aqui um ou dois testemunhos da campanha de Daniel ou que for, qual testemunho estiverem mandando para mim, porque a campanha de Daniel
todos os dias está chegando mais de 50 testemunhos dessa campanha. Então, por isso que a maioria só está dando para ouvir da campanha de Daniel. E que chegue mais e que todos vocês tenham testemunho para contar. Amém? Vamos ouvir aqui. E aí, depois nós vamos orar o Salmo 91. Querido, aqui quem fala é a sua ovelha Isabelle, sou aqui de São José dos Pinhais, Paraná. Paraná. Eu esperei muito tempo para dar o meu testemunho e esse dia, enfim, chegou. Que bom. É, bispo, eu tenho duas faculdades e eu estava 4 anos desempregada. Meu Deus. E então, eu comecei esse propósito de Daniel com muita fé. No dia 1º, a gente começou. No dia 4, eu recebi uma proposta. No dia 5, eu fiz entrevista. No dia 6, eu fui contratada. E no dia 9, eu comecei na empresa nova. E detalhe, bispo, que nesse mesmo dia que eu fiz entrevista, eu acabei recebendo outras 2 propostas. Meu Deus! E então, eu quero te agradecer, bispo, sempre por cuidar tão bem das suas ovelhas. Eu oro sempre a Deus para que Ele siga abençoando muito a sua vida, a sua saúde, a sua família, para que a gente consiga seguir em frente sempre juntinho. Obrigado pela oração, pelo carinho. E eu espero o bispo aqui em Curitiba para tomar um café. Eu já te disse que te amo hoje, amanhã e sempre. Eu também te amo, ovelha querida. Eu também te amo. Olha, você prometeu, viu? Não pode prometer, não. Prometer para o bispo e não cumprir. Você vai ter que fazer esse café aí para a gente aí, viu? Vou levar minha equipe toda aí para tomar esse café. É, dizem que o café mineiro, tem até uma ovelha que me chamou. Vem, bispo, fazer o mineirão aqui, tomar um café na minha casa, um café com pão de queijo, um pão de Minas. Diz que o café de Minas é bom. Agora eu quero ver se o café daí é bom também. Eu vou aí tomar esse café, viu? A paz do Senhor, bispo. Eu me chamo Kátia, eu moro em Morro da Fumaça, Santa Catarina. Santa Catarina. Eu tô participando da campanha do Daniel. Eu tô pedindo muito pela minha vida financeira e pela minha vida sentimental. Certo. E eu tava com uma dívida, não tava conseguindo pagar uma dívida. Não tinha como, entrei em campanha, pedi para Deus, ainda ontem estava muito angustiada. E fazia tempo que eu não olhava na minha conta, né? Aí hoje, ali por umas 4, 5 horas da tarde, me deu assim, me senti no coração de olhar na minha conta. Olhei, tinha um valor lá que eu não sei como, não sei de onde. Um valor para mim pagar essa dívida e ainda um pouco mais ainda. Sobrou, entendeu? E hoje, dia 11... de outubro. E eu tô nessa campanha, eu continuo nessa campanha e eu creio que Deus vai me abençoar mais e mais ainda. Em todas as áreas da minha vida, assim como vai abençoar todas as ovelhas do Senhor. Amém. Em nome do Senhor Jesus, eu agradeço. Amém. Olha, ela apareceu um dinheiro na conta dela que ela não sabe de onde veio. Que deu para ela pagar a dívida e ainda sobrou, né? Aí eu lembrei de uma música que fala assim, Jeová Jireh, né? Jeová Jireh quer dizer Deus da providência. Tem providência chegando para a tua vida aí, ovelha querida. Amém? Nós vamos agora orar o Salmo 91 e depois iremos esmagar essa folha de papel que você escreveu, tudo aquilo que representa um medo. Antes de orar agora, eu gostaria, só você que está aqui comigo, as ovelhas que estão aqui primiciando a Deus, você conseguiria compartilhar essa oração com 5 pessoas agora? Só nesse momento. Quando elas entrarem aqui, elas já entrarão ouvindo o Salmo 91. Que Deus te use para fazer isso com as pessoas certas. Entenda, cada momento, cada vez que Deus ele pede a você através dos seus servos, através da minha vida, que compartilhe uma oração, Deus ele está querendo alcançar alguém através da sua vida. Nunca negue, porque fazer isso só te tornará uma pessoa mais abençoada. Isso é o bem. Quando você faz o bem, lá na frente você vai colher tantas coisas boas que você nem vai entender por que você está colhendo isso, mas é porque você está fazendo o bem hoje. Quem faz o bem hoje, colherá o bem amanhã. Você pode fazer isso? Então faça aí agora, por favor. E nós vamos agora orar o Salmo 91. Depois da oração,
eu vou pedir para você esmagar a folha de papel. Ore comigo com muita fé, se apegando muito em Deus. Ore assim comigo. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-ás com suas penas e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordens ao teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Pegue a folha de papel. Você que escreveu já, pegue a folha de papel. Pai, vestidos e revestidos de autoridade, pela bênção do Salmo 91, pela bênção da oração, debaixo da bênção do nome do Senhor Jesus, o nome que está acima de todos os nomes. Pai, nós apresentamos a Ti nessa folha de papel tudo aquilo que representa um medo que o inimigo tenta setar o nosso coração. E nesse momento, debaixo da autoridade do Senhor, nós esmagamos. Esmague agora. Nós esmagamos tudo aquilo que era medo, que era receio, tudo aquilo, meu Pai, que tínhamos medo que em algum momento pudesse acontecer em nossa vida, agora esmagado. Perde a força, cai por terra, em nome do Senhor Jesus. Diga, todo medo é esmagado, perde a força e cai por terra. Deixa cair no chão agora, pode deixar cair no chão. Meu Deus te livra, meu Deus te guarda, meu Deus te protege de todos os medos. E a brecha é fechada em nome do Senhor Jesus. Abençoe, Pai, todos os teus filhos e filhas que estão aqui pela primeira vez, todos que os nomes já estão escritos no canal. Abençoe a todos os mais que vencedores, que na área da luta da vergonha, o Senhor os faça mais que vencedores. Eu entrego tudo e todos em tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga graças a Deus. Amém. Muito forte a nossa oração de hoje, né? Deus é fiel. Você que entrou no momento da oração, está aqui pela primeira vez, seja bem-vindo, bem-vinda.
clique aqui ó, na palavra inscrever-se para que o YouTube escreva seu nome nesse canal, que é uma corrente de oração. Estarei orando todos os dias e apresentando seu nome para Deus. E agora eu peço a todas as minhas ovelhas que tirem 5 minutos aí e compartilhem essa oração com o máximo de pessoas que você puder. Que Deus te use como um anjo do Senhor hoje, tá bom? 18 horas nós voltamos, é o próximo horário. 18 horas é a hora sagrada, o horário da viração, tá bom? Eu já te disse que te amo hoje, te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.